pelo Conde Viver. Também uma grande equipe. Aqui tem uma luta feminina. A equipe Full House. Quero chamar ela. A atleta Vitória Michelle Monteiro. Sem demora, vamos para a luta. Nós estamos com a equipe de arte, está ama. E com ele aqui, né? É o mestre Doca. Oh!
E ela foi por decisão unânime. E a vencedora desse combate é do corner azul.